Atrelado às texturas, existe um problema clássico na computação gráfica, não é só das texturas, na verdade, corresponde às imagens de maneira geral, mas nas texturas é um fator muito importante, que consiste no problema de aliasing. Aliasing é um problema de amostragem. Ele acontece simplesmente porque nós estamos querendo representar o mundo, tempo, os objetos que são contínuos, uma malha 3D, apesar de ser formada por triângulos, é uma superfície contínua, numa superfície que é discreta. Então, vejam aqui, a gente tem uma imagem, um pedaço de uma imagem. E eu quero representar, eu quero pintar nessa imagem uma linha que é contínua, uma reta. Só que na minha imagem, eu basicamente acendo pixel, pinto pixel de uma cor, não. Então, quando eu for representar essa imagem, eu vou pintar esse pixel, vou pintar esse pixel, vou pintar esse pixel, vou pintar esse pixel, vou pintar um pouquinho, eu vou pintar esse pixel porque passa um pouquinho aqui, vou pintar esse pixel. E nós vamos, na verdade, estamos tendo um problema de amostragem. Queremos representar um objeto contínuo, que é uma reta, num meio discreto, que é uma malha, que é uma grid de uma textura. Também podemos ter o que nós chamamos de aliasing temporal, já que nós estamos, o tempo no mundo real é contínuo, apesar da gente medir 1, 2, 3 segundos, mas não há uma separação entre o instante 1 e 2, há uma continuidade. No jogo, a gente basicamente vai contar o tempo através de frames, através de game loops, através de interações que a gente faz. E os frames, eles são discretos. Um, dois, temos um instante um, instante dois, e nós não temos nada entre o instante um e o instante dois. Então, nós temos, por exemplo, vejam aqui nessa roda de bicicleta, aqui tem um pininho, e quando a gente observa essa roda agora no frame seguinte, o pininho está para cá. Agora, no instante seguinte, o pininho está para cá. Então, se a gente passar rápido, pode parecer que a roda foi girada para trás. Mas eu garanto para vocês que eu girei essa roda para frente. Só que foi uma quantidade muito grande. A rotação foi bastante, a ponto de que ela deu quase uma volta inteira, quase uma volta inteira. Dá uma aparência de que, na verdade, a roda está girando para trás. Mas, na verdade, é que por falta de amostragem, a gente apenas verificou algumas. A roda em algumas partes, da rotação, e deu uma aparência de estar indo para um sentido contrário do que realmente rodou. Às vezes a gente vê num vídeo gravado, por exemplo, a hélice de um helicóptero ou a roda de um carro girando, e parece que está indo para trás, ou parece que está indo devagar, é porque a amostragem não corresponde com a mesma frequência que ele está sendo girado. É por isso que a gente diz, né? A textura é um problema de amostragem. Então veja aqui, nós temos um sinal que é este preto, e nós temos um outro sinal que é este roxo. E se a gente só conseguir pegar amostragens, por exemplo, aqui, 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 como se fossem os pixels. A gente vai pegar só essa parte, vai projetar aqui, vai pegar só essa parte do sinal e projetar aqui. E no final das contas, apesar do meu sinal ser essa ondulação bem pequena, vai parecer que nós temos essa ondulação maior. Isso é um problema complicado, um problema assim, até sem solução, na verdade, real, porque nós estamos representando um mundo contínuo e um mundo que é discreto. Uma estratégia de solucionar esse problema de amostragem é o chamado limite de Nyquist, que a gente tenta ter amostragens que sejam pelo menos o dobro da frequência do sinal. Aí nós vamos, a princípio, ter uma aproximação bem real do sinal que estamos querendo ver. Mas nem sempre a gente consegue fazer isso, até que, por exemplo, um display ele tem uma frequência estabelecida de 60 Hz ou 50 Hz, que são os números de imagens por segundo que a gente mostra no display.
nos casos de HMDs, 90, 120 Hz, mas não tem como eu mexer nisso. Então, se eu não conseguir mostrar nesse sinal, no caso de uma resolução também que já é definida pelo display, não tem como resolver o problema da amostragem. Vejam aqui que temos também um problema onde estamos deformando a textura original, o padrão da textura original, por causa também da amostragem. Já vamos ver um pouquinho por que que esse fenômeno acontece. Vai acontecer frequentemente nas texturas. De alguma forma, a gente vai ter que atenuar esse problema, não resolver 100%, mas atenuar. Veja a própria legenda aqui, que também nós não conseguimos nem ler direito por um problema de amostragem. Eu não tenho pixels suficientes para mostrar os detalhes, o sinal que eu estou querendo mostrar aqui. Bem, então há dois problemas clássicos quando falamos de aliasing em texturas. Um é de magnificação do ponto. Então vejam aqui que pensem que eu tenho uma textura com esse padrão de desenho que está aqui, só que meu display, você vê que temos muito mais pixels do que o pixel da textura. A informação da textura é muito menor do que a quantidade de pixels que eu tenho na minha tela. Então, eu tenho um problema de superamostragem, onde eu estou tendo muitos pixels na tela para poucas informações da textura que eu tenho. Então, a gente acaba vendo magnificando os detalhes, os texels. Isso porque a fração de texels dividido por pixels da tela, texels da textura dividido por pixels da tela, é menor do que 1. Já outro problema é o de minificação, onde imagina que nós temos uma textura como essa, só que está sendo projetada num triângulo que está bem pequenininho aqui na minha tela. Então, imagina que esse aqui é um pixel da tela e todos esses texels aqui estão sendo projetados na mesma região do display. Então, todo mundo aqui cai no mesmo. Então, qual é o pixel que a gente vai pintar da textura aqui? Qual é o texel que vai ser pintado aqui? Não tem como saber. Vai ser um pixel aleatório. E por isso vai acontecer um ruído, como essa imagem que a gente viu aqui. Qual é o pixel que está sendo mapeado aqui? Bom, depois aqui do lado é outro. Eu não tenho como saber, porque na verdade é de um pixel da tela para o outro pixel da tela, eu posso ter andado muitos pixels em relação à textura. Bom, uma maneira de atenuar o problema de aliasing, então vamos ver os que nós chamamos de anti-aliasing, formas de combater o aliasing. Uma forma, então, veja, nós não temos como criar pixels menores, já que o display tem os tamanhos estabelecidos, ou não temos como aumentar a textura, porque a textura é daquele valor, daquele tamanho que já foi criado. Então, o que nós podemos fazer é aplicar um filtro, de maneira que essas bordas da amostragem sejam atenuadas. E este pixel, que seria branco, porque não tem reta passando aqui, na verdade nós vamos pegar e ver que ele tem um vizinho branco, um vizinho branco, um vizinho preto, um vizinho preto, e nós vamos tirar a média e colocar um cinza, por exemplo, aqui, um cinza correspondente a média aritmética da vizinhança, das cores da vizinhança. A isso nós chamamos de filtros, de anti-aliasing. As GPUs fazem isso, certo? E, na verdade, nós podemos aplicar aí um somatório de todas, fazer um somatório de toda a vizinhança, os pixels vizinhos, a cor de toda a vizinhança, e depois dividimos pelo total da cor, ou multiplicamos por uma constante atenuante. Podemos usar vários tipos de filtros até, porque na verdade imagina que isso aqui pode encarecer para cada pixel agora, vou ter que fazer toda uma média, calcular todo mundo e depois pintar de novo aquele pixel com essa nova cor num buffer secundário, porque na verdade eu não posso fazer isso no buffer original, senão vou estar alterando a própria imagem. Então isso encarece bastante. Uma forma de simplificar é, ao invés de a gente pegar toda a vizinhança, a gente pega uma amostragem da vizinhança. E aí existem vários filtros de anti-aliasing que dizem assim, ah, vamos pegar o terceiro da primeira linha, o primeiro da segunda linha, e assim vai. Imagina que a gente está renderizando aqui o pixel do meio, né, e a gente está pegando essas vizinhanças que estão aqui, que representam amostragens das vizinhanças.
esse filtro em particular, a gente chama de 2x2 RGSS, mas nós vamos encontrar na literatura inúmeras abordagens diferentes.